Oi, pessoal, vou falar rapidinho para vocês. Agora vocês estão vendo a graça e daqui a pouco vão ver a graça de novo. Porque eu formatei este vídeo fazendo com a contagem mais atual, que eu tenho certeza que para muita gente que quer aprender vai ficar bem mais fácil agora e vai ficar em uma parte só. E eu aguardo os comentários de vocês me contando se vocês gostaram do jeito que eu fiz, tá bom? Obrigada, pessoal! Olá, tudo bom com vocês? Eu sou a Graça da equipe Arte aos Quatro Ventos e nós vamos trabalhar hoje esse bico aqui. Nós chamamos de sino por causa do formato dele e vocês vão ver que em qualquer situação ele fica bonito. Em pano de prato, em toalha de banho, toalha de rosto, fica muito bonito e é super fácil de fazer. Nós vamos trabalhar este aqui, olha. Nós vamos fazer na cor azul, fazendo passo a passo, ensinando para vocês todas os detalhes desse manuseio, tá bom? Pedindo sempre o like de vocês nos nossos vídeos, que é muito importante para a gente. E se você não está inscrito no nosso canal, se inscreva, você vai sempre ser avisado das novidades do nosso canal, tá bom? Um bom crochê para vocês, agulha, linha, um pano de prato embainhado e vamos para mais uma aula. Tchau! Sabe aquele pedido que é sempre feito? Inscreva-se no canal, acione o sininho e deixe o like para a gente. Esses pedidos são fundamentais para que você receba as notificações do YouTube quando eu coloco conteúdo para vocês e ajuda muito mais pessoas a encontrar o canal Arte aos Quatro Ventos. Então, inscreva-se no nosso canal, deixe o like e acione o sininho. Muito obrigada! Vamos começar então o nosso caseado, gente. Olha, pano embainhado, tá? E para fazer esse sino, vocês vão começar o caseado do lado do direito, ok? Então vamos lá. Lembrando pro pessoal que já está acostumado aí com as nossas aulas, que eu sempre dou o início do caseado para que o pessoal que está começando agora sempre tenha firmeza de fazer o caseado bonitinho. Então vamos lá. Para fazer o canto bonitinho, nós vamos aqui, bem no cantinho, nós vamos furar o pano e olha, passa como se fosse um ponto baixo aqui. Para fazer o cantinho, duas correntinhas no mesmo lugar, espeta aqui. Fica o cantinho arrematado. E daí para frente, gente, duas correntinhas, fura o pano e faz novamente o caseado, certo? Lembrando que vocês, para facilitar a contagem, vocês podem já tentar deixar eles no tamanho de um quadradinho ou não, tá? Quem está acostumado a já ver as minhas aulas, sabe que eu não me importo se pega o quadradinho vazio aqui no palitinho ou não. Então, nós vamos agora casear até o final e fazer a contagem dos quadradinhos. Eu chegando aqui na ponta, eu já volto com vocês. Prontinho, gente. Só para mostrar para vocês, olha, todo caseadinho. Ainda não contei, ok? Aí vamos só fazer o canto. Então vamos lá, duas correntinhas. Aqui, já tá bem na pontinha, né? Aí vocês façam duas correntinhas e trabalhou o canto aqui. Ok? Para voltar o trabalho, é só vocês irem com a correntinha mesmo aqui e traz o crochê aqui para cima. Vamos começar com um quadradinho cheio. Dois, três e quatro. Os quadradinhos vazios são duas correntinhas, o ponto alto,
Aí é o que eu falo para vocês. O que que cada um vai fazer agora? Nós vamos ter que encher isso aqui de quadradinho vazio, certo? Então, cada um vai contar, ou conta os palitinhos, vê quantos que deu, ou já faz os quadradinhos e conta, mas nós precisamos chegar numa contagem que, se o pano de vocês for grande igual ao nosso, de 47 centímetros, nós precisamos de 56 no mínimo, né? Se passar disso, a gente vai soltar para os cantos. E se o pano de vocês for menor, é só tirar um jogo. Faz, em vez de fazer quatro cintos, façam três. Tira 14, faz a conta e divide, tá bom? A técnica vai ser igual para quatro sinos ou três sinos, tá bom? Então, vou fazer o meu até o final aqui e já volto com vocês. Prontinho. Olha, fiz todos os meus quadradinhos e eu contei aqui. No meu, eu tô com 58, dois a mais do que a gente fez a conta lá. Isso é para vocês verem que a gente tem que pensar, né? Então, se eu ia deixar cinco de cada lado, agora eu vou deixar seis. Não tem problema? Nenhum, gente, nenhum. Então, vamos começar com o nosso canto. Olha aqui, ó. O que que eu vou fazer? Uma, duas, três, quatro, cinco argolinhas, ok? Então vamos lá para fazer o canto. Então eu vou pegar um, dois, três, quatro correntinhas e já fazer aqui com um ponto baixo. Olha aqui. Um, dois, três, quatro correntinhas. Ponto baixo, um, dois, três, quatro correntinhas, ponto baixo, um, dois, três, quatro correntinhas, ponto baixo. Olha aqui, ó, um, dois, três, quatro. Agora eu vou fazer a última argolinha, um, dois, três, quatro. Fiz porque o meu deu um a mais, certo? Então, vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular esse aqui para poder começar o sino. Então, vamos lá. Para começar o sino, um, dois, três, quatro correntinhas. E o que que nós precisamos aqui? Vamos lá. Eu preciso fazer um leque de três correntinhas e três pontos altos. Vou fazer seis correntinhas aqui, pular dois e faço um leque de novo. Então, vamos lá. Então, eu fiz, olha, quatro correntinhas, pulei este, vou para esse. Vou fazer um lequinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, é que eu pus aqui, olha. Por isso que eu tô achando que tá errado, mas não tá não. É que ele saiu do ponto alto. Prendi aqui, ó. Agora sim. Tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco argolinhas. Quatro correntinhas. Pulo esse e vou para esse. Aí eu faço três pontos altos. Um, dois, três. Três correntinhas e faço mais três pontos altos no mesmo quadradinho. Aí vocês vão falar: Graça vai embabadar. Não, não vai. Calma que ele vai se equilibrar sozinho. Aí aqui nós vamos fazer seis correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pula um, dois, vai no terceiro. Três pontos altos, uma, duas, três correntinhas e mais três pontos altos. Quatro correntinhas, ó, um, dois, três, quatro. Pula um e pode vir para cá, já para o meio, vai ficar mais fácil para a gente calcular.
Um, dois, três, quatro. Aqui nós vamos fazer agora sete argolinhas. Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá? Fazer esse jogo de sete argolinhas. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Deixa eu ver quantas eu já fiz. Um, dois, três, quatro, cinco. Dois, três, quatro. Sexta argolinha, um, dois, três, quatro, sétima argolinha, ok? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Quatro correntinhas, pula um e vem aqui. E aí, o que que nós vamos fazer? Repetir esse trabalho do leque aqui. Tá? Três pontos altos, três correntinhas. E aqui, aquela conta que nós fizemos, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. O espaço de 10 que nós calculamos para esse triângulo. Então, vamos fazer até o fim? Chegando aqui, no final, tem que dar a mesma contagem que deu aqui, para ficar bonito o pano de vocês. Tá bom? Já volto com vocês. Pronto, olha, um, dois, três, quatro, cinco nessa ponta e um, dois, três, quatro, cinco nesta ponta. Então, o nosso pano já está dividido. Talvez vocês me perguntem algumas, né? Por que que aqui no meio eu peguei pelo meio do quadradinho e aqui pelo canto? Porque aqui no canto fica fácil de nós calcularmos se nós prendemos a argolinha no ponto alto. E aqui a gente tem a liberdade de pegar aqui pelo meio. Desculpa, gente, bati na câmera. Pegar aqui pelo meio para dar mais espaço e o ponto ficar mais aberto. Isso aqui eu cheguei nessa conclusão devido a erros e acertos, viu, gente? Fui fazendo, desmanchando, fiz uma vez, não gostei, fiz de novo e assim vai, ok? Então agora vamos para a nossa segunda carreira, tá bom? Agora é só seguir. O pano estando dividido certinho, é só nós continuarmos de acordo com o desenho escolhido. Então, qual vai ser a próxima carreira? Nós vamos ir com as argolinhas aqui. Aqui eu vou fazer o leque igual, uma correntinha só entre um e outro, e aqui nós vamos colocar oito pontos altos. Então, vamos lá. Lembrando, gente, para esse canto ficar bonito, nós vamos fazer duas correntinhas, prender aqui no meio com ponto baixo. Aqui, ó. Tá bom? Só isso. Aí, quatro argolinhas. E vai vindo para cá. Dois, três. E quatro para cá. Uma, duas, três, quatro. Toda a carreira agora ele vai diminuir a argolinha, né? E é isso que vai deixar o nosso pano chique. Passou para o leque, sempre quatro correntinhas. Dois, quatro. Vem aqui e faz o leque de um, dois, três pontos altos e um, dois, três. Escapou. Um, dois e três. Aí, olha, uma correntinha. Quando vocês forem fazer o ponto alto aqui, vocês podem fazer a primeira carreira, pode fazer solta, porque ele vai encher bem. Então, nós vamos colocar oito. Um, dois, três,
4, 5, 6, 7 e 8, tá? Uma correntinha e faz o leque aqui de novo, de 3 pontos altos. Três correntinhas e 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Aí, 4 correntinhas, ok? Aí, vai sempre pelo meio aqui da argolinha, ó. Pega a próxima argolinha aqui, que é a primeira da outra carreira, e vai de 4 em 4... 1, 2, 3, 4, tá teimosa a linha aqui, e fecha a argolinha, ok? Vai até aqui, chegando aqui, 4 correntinhas e faz o mesmo trabalho, do leque, 8 pontos altos e o leque. Já volto com vocês. Prontinho, olha. Uma base de sino aqui, uma base de sino aqui, uma base aqui e outra aqui. É importante quando a gente escolhe um desenho, gente, entender que esse desenho do sino, ele vai abrir, olha, deixa eu mostrar para vocês. Quando o desenho que vocês escolhem, ele abre, vocês estão vendo a asa dele abre aqui, o miolo dele abre, é sinal que alguma coisa tem que encolher. Certo? Então, esse raciocínio você sempre tem que ter, principalmente no canto. Não vai abrir, então vocês têm que ter espaço aqui para o sino poder abrir. Tá bom? Essa é que é a dica dessa aula. Atenção quando o bico abre. Meu Deus, acertei a câmera de novo. Quando ele abre, nós precisamos deixar espaço aqui no canto. Tá bom? Vamos iniciar. Olha, exatamente aonde eu parei. Então, aqui no canto, vocês vão fazer 2 correntinhas, vem aqui bem no meio dela aqui e fecha com ponto baixo. Olha como o canto vai ficando retinho, tá bom? Aí, 4 correntinhas e o nosso bico vai se fechando. 1, 2, 3, 4... E 1, 2, 3, 4. Aqui. Essa carreira agora, nós vamos fazer as 4 correntinhas e o leque aqui. Um. Dois. Três. E 1, 2, 3 correntinhas e o leque. Ok? 2 e 3. Uma correntinha só. Aí aqui nós não fizemos 8 pontos, então o que nós vamos fazer? 4 pontos altos, 1, 2. Opa, 3 e 4. 3 correntinhas. E os outros 4 pontos altos. É para o sino poder ir abrindo aqui. 1, 2, 3. Nossa, tem uma criança chorando tanto. Dá vontade de ir lá e dar cola. Uma correntinha só. E aí faz 3 pontos altos, 1, 2, 3 e mais 3 pontos altos. Formamos mais uma carreira. Aqui sempre desce as 4 correntinhas e vamos fazer o jogo de argolinha. Sempre pegando no meio da primeira e faz as argolinhas para cá. 1, 2, 3, 4,
Chegando aqui, quando chegar nessa, sobe 4 correntinhas e faz o mesmo trabalho que nós fizemos. Já volto com vocês. Olha, mostrando para vocês. Vocês estão vendo que o sino tá abrindo. E é esse o sentido mesmo, tá? Desse jeitinho aqui. Aqui no canto, gente, o que que eu fiz? Ó, eu vou desmanchar, fazer de novo para vocês. Pro canto ficar bem arrematadinho aqui, vocês vão, ó, eu dei o ponto baixo aqui, né? Aí eu pego, faço uma correntinha só e faço mais um ponto baixo aqui, olha, para arrematar o canto. Aí eu faço 2 correntinhas, viro e engato aqui de novo, olha, no meio da argolinha de cá. Aí o cantinho aqui fica bem arrematadinho, fica retinho, tá? Aí vamos para a próxima carreira. 1, 2, 3, 4. Já fiz aqui. E 1, 2, 3, 4. Faz a outra argolinha aqui. As 4 correntinhas, 2, 3, 4, e hoje tá complicado meu pé, né? Desculpa, gente. Faz 3 pontos altos, 3 corretinhas e mais 3 pontos altos, ok? Agora, o que que nós vamos fazer? 8 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vem aqui nesse meio aqui e faz um ponto baixo. Essa carreira é moleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. E vem pro leque aqui. Essa carreira é só isso aqui. Faz o leque. 3. 1, 2, 3 correntinhas. Os outros 3 pontos altos, olha aqui, 4 correntinhas e faz o jogo de argolinhas. 1, 2, 3, 4, tá? Faz as argolinhas até aqui e aqui é a mesma coisa. Já volto com vocês. Cheguei aqui no canto, então aqui eu trouxe a correntinha para cá, vamos para 4 argolinhas, vem aqui, 1, 2, 3, 4, fecha aqui, aí vamos lá, 1, 2, 3, 4 correntinhas e faz o leque aqui. Essa carreira tem só um detalhezinho, mas é fácil de identificar. Então, 3 pontos altos. 1, 2, 3 correntinhas. Um, dois e três, certo? Agora aqui, o que que vocês vão fazer? Vocês vão fazer uma correntinha e 6 pontos altos. Só que vocês não vão fazer eles soltos, porque como esse bico ele vai abrir, é legal a gente prender os pontos altos, olha, nas correntinhas. Então, vai ficar uma vazia e vocês vão fazer 2, aí vai, prende bem no meio da correntinha, olha. 3. Quatro. É meio chato de prender, mas vocês vão ver que depois o resultado vai ser perfeito. E 6,
Estão vendo? Olha, ele fica fixo, fica bem preso na correntinha de baixo. E aí vocês façam uma correntinha só e vem, pula uma aqui, olha, e faz mais 6 pontos altos. Um, dois. Três, quatro, cinco e seis, tá? Sempre 6 pontos altos aqui. Aí, uma correntinha e o leque. Uma. Dois, três, veio um nó da linha aqui. E mais 3 pontos altos. Dois, três, quatro correntinhas. Ok? Ó, fez o leque. Ó, como, ó, o formato saindo. Aí vem pra cá. E agora nós estamos aqui com. Vamos ver. Acho que 3 argolinhas. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ó, já são 3 argolinhas só, tá? E olha que parte que nós estamos. Já volto aqui no final da carreira fazendo o mesmo trabalho nos outros sinos. Até já. Não esquecendo, gente, que prende o ponto, olha. Deixa, prende o ponto alto nas correntinhas, tá? 6 pontos altos aqui. Já volto. Olha aqui como vai. Vocês estão vendo aquilo que eu expliquei no, na outra parte, gente? Quando um bico, um lado do ponto avança, o outro tá encolhendo, olha aqui, ó. Tá? É exatamente esse o formato que nós temos que buscar. Então, aqui eu cheguei no canto. Olha que já deu uma argolinha, mas se eu parar aqui, ele vai ficar tortinho, né? Então, nós vamos fazer de novo. Um, vamos ver, um, dois, três, pode pôr quatro. E aí, nisso, nós vamos arrematando o canto, olha aqui, ó. Tá? Um, dois, viro o trabalho. Pega aqui no meio, o ponto baixo, e um, dois, três, quatro. Faz uma argolinha só. Quatro correntinhas, dois, três, quatro. E agora, agora é uma carreira difícil, gente, vocês vão ficar tão nervosos. Um, dois, três, um, dois, três. E o leque, né? Faz mais 3 pontos altos. Um, dois, três. Agora não vão ficar nervosos, tá? 8 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vem aqui bem no meio, ó. Pula um, dois, três, bem aqui no meio, ó. Tá? E faz um ponto baixo. 8 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vem aqui e coloca no meio desses 6 pontos altos também. Um ponto baixo. E 8 correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí faz o leque. Difícil, não? Eu não sei como é que vocês não brigam comigo com as besteiras que eu falo, viu? Dois, três. Faz o leque novamente. Três e
meu Deus, 3 pontos altos, né? Aí vai as 4 correntinhas. E vem aqui. E vamos estar agora com 2 argolinhas aqui. Tá bom? Difícil essa carreira, né? Vamos até o fim? Já volto. Olha, só para mostrar para vocês, tá? Parece que ele vai ficar reto, mas não vai ficar. Isso eu posso garantir para vocês, tá? Agora nós vamos para a próxima carreira. Deixa eu mostrar aqui para vocês o canto, olha. O meu canto tá dando assim. Aqui eu já estou com 1 argolinha só, né? Vai depender muito de quanto vocês deixaram para cá. Então, o acabamento que eu vou fazer agora na terceira parte, vocês vão fazer de acordo com a contagem que vocês têm aqui, tá bom? Então, eu vou pegar aqui. 1, 2, 3, 4 correntinhas e já venho pra cá. Tá? Tô na minha última argolinha aqui. Aí eu faço as minhas 4 correntinhas. E venho com o meu lequezinho aqui no canto de 3 pontos altos. 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Ok? Olha aqui, ó. Ele vai abrir aqui, a próxima carreira ele já vai fechando aqui. Aqui é igual a essa carreira aqui. Nós vamos fazer 1 correntinha. E olha, 6 pontos altos prendendo na correntinha, não vou fazer solto, eu vou fazer esse preso e vou fazer um solto para vocês verem como vai ficar esquisito. Porque aí, se a gente fizer ele solto, fica, como ele é muito aberto, fica um puxando para um lado, outro puxando para o outro, não fica bonito. Nós somos crocheteiros e crocheteiras de mão cheia, nós vamos buscar sempre os melhores caminhos. 2, 4, 5, 6. 1 correntinha, vem pro próximo. Olha aqui, ó, pula um. Se vocês fizerem solto, olha como é que vai ficar. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Aí eu dou 1 correntinha e trago pra cá. Não vai ficar bonito, gente, tá? Então, como nós gostamos, como eu falei anteriormente, só de coisas bonitas como nós, então nós vamos treinando e pegando aqui na correntinha, tá? E fazer 6 pontos altos. Nós vamos fazer 6 aqui, 6 aqui, 1 correntinha e 6 aqui. E aí eu já volto com vocês. Olha como fica. Desse jeitinho aqui mesmo. Se vocês olharem esse aqui, olha. Tá igualzinho, ó. Nós estamos nessa parte aqui. Tá bom? Então, bora até a carreira, até o final. E eu já retorno com vocês. Oi. Acabei, olha. Essa carreira. Vocês viram como ficou reto? É desse jeito mesmo. Que vai ficar, viu, gente? Depois, agora vai vir as outras 2 carreiras, que nós já vamos dar o formato de finalização. Aqui no canto, aquilo que eu falei na outra vez, vai depender da contagem de cada um de vocês, e se vocês acharem que nessa carreira vocês precisam pôr mais correntinhas aqui, para ele não ficar repuxado aqui, pode colocar. Eu, por exemplo, vou colocar 6 correntinhas, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viro o meu trabalho. E venho de novo, gente, para uma carreira irritante, de tão difícil que ela é. Vocês já sabem qual que é, né? Nós vamos fazer o nosso leque. 1, 2, 3.
Essas aquelas carreiras que a gente faz num piscar de olhos. Eu gosto de fazer esse ponto, viu? Vendeu muito. Aqui, gente, nós vamos de novo para aquelas 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prende aqui no meio, bem no meio dos 6 pontos altos. 8 de novo. Tem uma diferencinha aqui agora. Vocês vão pegar aqui no meio e fazer aqui, olha, 1, 2 pontos altos, 1, 2, 3 correntinhas e 2 pontos altos aqui. Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. As mais 8, ó, vai ficar 2 de 8, um lequinho de 2 aqui, e mais aqui vão fazer os nossos dois arcos também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vem para cá e faz o leque. Essa carreira é que dá o formato do nosso sino. Três correntinhas, fecha o leque. Aqui, ó. Fechei aqui, né? Agora aqui tem uma argolinha só. 1, 2, 3 e 4. Um ponto baixo aqui. E 1, 2, 3, 4. E vem pro outro leque para fazer os arcos novamente. Facinho, né, gente? Tá? Só atenção que tem que ter é nesse 6 pontos altos do meio que nós já temos que abrir aqui o lequinho para dar o acabamento. Olha como perdeu aquele ar de reto. Já não está reto, nós já vamos para finalizar o nosso sino na próxima carreira. Eu vou finalizar aqui e já volto com vocês. Pronto. É importante nessa carreira aqui, para não ter perigo de a gente ter que desmanchar, vocês conferirem se realmente foi feito esse leque aqui no meio, tá? É importante isso, porque senão vai ter que desmanchar duas carreiras, aí vai ficar ruim, tá bom? Olha o que que eu fiz aqui, ó. Eu fiz com três, vai ficar diferente. Eu vou desmanchar aqui e já volto com vocês, ó. Tá vendo? Aqui eu fiz três e aqui eu fiz três. Isso chama distração, né? A gente se distrai e faz errado, olha aqui, ó. Já volto. Vou desmanchar esse pedacinho e já volto. Prontinho. Crochê errado, crochê desmanchado. Olha aqui, ó. Dois aqui, aí o leque daqui e dois aqui, tá? Nossa próxima carreira, gente, nós já vamos para o acabamento, tá? Nós vamos estar fazendo essa carreira aqui agora. Então, nós vamos fazer leque, 8 pontos altos com um acabamentinho aqui diferente e esse biquinho aqui na ponta. Então, vamos lá. Aqui a mesma coisa que eu falei da outra vez, gente. Põe as correntinhas necessárias para o canto não ficar repuxado. Tá, eu coloquei 6, vou colocar 8. Tá bom? Então vamos lá. Faz o leque normal. 3 pontos altos, 2 e 3. 3 correntinhas. Aí a sequência, vocês vão fazer uma correntinha e um ponto baixo aqui. Daqui mesmo, vocês vão puxar, desculpa, 8 pontos altos. E aqui eu gostaria que vocês fizessem eles soltos da correntinha, porque agora a gente vai precisar do gingadinho deles no crochê. Então, 4,
cinco, seis, sete e oito, e prende com um ponto baixo aqui, no ponto baixo da carreira anterior. Olha aqui. Se prender agora não fica bonito, porque nós precisamos desse sentido aqui. Então, eu faço eles soltos. Aqui, ó. Vocês vão preencher com seis pontos baixos. Solto também. Não tem... Se achar que precisa colocar mais, pode colocar. Cinco. E seis. Aí, olha o que vocês vão fazer. Vão colocar dois pontos altos, dois pontos baixos aqui no leque. Ok? Vem para cá e dá um baixíssimo. Três correntinhas. No mesmo, no ponto baixo anterior, vocês vão prender. Aqui, ó. Entre o baixíssimo e o ponto baixo, vocês vão fazer agora, olha, três pontos altos. Para ele ficar bem preso mesmo, tá? Três pontos altos. Aí, três correntinhas. E aqui, olha, vocês vão prender aqui, ó, no meio da correntinha do último ponto alto, vocês vão fazer mais três pontos altos. No mesmo lugar. Ok? É tombadinho esse ponto aqui, só que nós não vamos tombar no crochê agora. Aí, mais três correntinhas. Vem pra cá. E faz mais três pontos altos. Ok? Ó, ficou três. Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão vir pra cá. E aqui, olha, vocês vão prender com um ponto baixíssimo aqui. E os dois pontos baixos em cima do lequezinho. Um. E dois. Esse jeitinho de prender o ponto aqui com ponto baixíssimo e aqui com ponto baixíssimo, sai esse desenho aqui. Tá bom? Aí, o que nós vamos fazer? Continuar aqui, reveste esse aqui com ponto baixo. Esse arco aqui com ponto baixo. Então, um, dois, três, quatro, cinco e o sexto aqui, certo? Aí, aqui, nós vamos fazer o mesmo joguinho que nós fizemos. Daqui, eu já saio com o ponto alto e faço oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Venho aqui e dou um ponto baixo. Olha aí, ó, ficou igual a esse aqui. Aí, eu corro aqui em cima desses pontos com ponto baixo. Venho aqui e dou um baixíssimo. Um, dois, três e faz o leque. Um. Com as correntinhas deu três. E aqui mais três pontos altos. Ok? Olha aqui como é que fica. Deu o formato, tá vendo? É, o crochê, ele se acomoda. Quando a gente faz a contagem certa, ele se acomoda. Daqui, sem correntinha, sem nada, eu venho pra cá e faço a mesma coisa. Gente, é importante vocês perceberem que aqui, olha, o que dá firmeza para esses biquinhos é esse truquezinho que a gente usa aqui, olha.
fechei com dois pontos baixos em cima do leque e fixei com um baixíssimo. Subo a correntinha e, em vez de pegar no baixíssimo, eu pego nesse buraquinho aqui, ó, entre um e outro. Aí eu faço os três pontos altos. Tá bom? Eu vou fazer assim, eu vou fazer esse cantinho, chegando aqui no próximo biquinho, eu volto com vocês. Olha, cheguei, tá? Fiz o leque, abaixei com ponto baixo, fiz o joguinho, revesti com ponto baixo aqui e cheguei aqui, ó. Então, eu vou colocar no leque os dois pontos baixos. Venho aqui e o baixíssimo. Um, dois, três correntinhas. E, ó, no meio, os três pontos altos. Um, dois. E três. Aí vai um. Um, dois, três. Mais três pontos altos. Não façam com dois pontos altos, não, que fica magrinho, viu, gente? Fica magrinho, fica um biquinho sem graça. Um, dois, três. E mais três pontos altos aqui. Ok? Vem aqui na correntinha mesmo, do meio do leque, um baixíssimo. Ó, puxei, e aí os dois pontos altos e continua. Isso são truques, viu? Que a gente aprende aí batendo muita cabeça. E eu já aproveito e passo para vocês, tá? Eu vou acabar a carreira já para mostrar o pano finalizado para vocês. Já volto. Oi. Acabei a minha carreira e o meu bico. Eu já vou mostrar aqui para vocês esse cantinho aqui. Olha como ele fica com o formato igual nós mostramos lá na foto, tá? São acomodações do crochê. Às vezes a gente fala, nossa, ficou reto aqui, não vai dar o formato do sino. Calma, faz até o final que vocês vão ver que o resultado é esse mesmo, tá bom? Isso, gente, eu peguei essa foto na internet já faz uns 3 anos e fiz. E já fiz de várias formas. A forma que ficou mais bonita foi essa aqui. Para variar, eu nunca faço igual a foto que eu vejo, tá? Muito difícil. Eu sempre vou inventando moda, tá bom? Então, meus alunos, nossos seguidores aí do canal vão aprender a inventar moda também, tá bom? Bom, gente, aqui, olha. Nunca acabem o crochê aqui. Vocês façam assim, olha, os mesmos 8 que eu dei lá no começo da carreira, eu coloquei aqui. E aí, o que que vocês vão fazer? Aí, cada um vai escolher como que quer acabar, tá? Quem quiser cortar a linha aqui, já pode, mas o mais legal é vocês trazerem aqui, ó, só com correntinha. Aqui, olha, vai alcançando aqui, né? Com a própria linha. Vai alcançando a ponta do pano de prato. Aqui, olha. Tá? Até chegar aqui. Chegando aqui, olha. Duas formas. Nós vamos casear tudo, porque o nosso padrão é o pano caseado nos 4 lados, certo? E aí, vocês escolhem como querem finalizar. Se quiser acabar aqui, corta a linha aqui, some com ela aqui por trás, tá bom? E esse é o nosso sino estilizado. Ok, pessoal? Então... Nós vamos fazer a contagem de hoje através da foto. Então, aqui na foto, vocês estão vendo o barrado branco que foi feito aqui, olha. Tá? E é o que nós vamos estudar na aula de hoje, na contagem de hoje. A primeira coisa que eu sempre falo para vocês é o que está escrito aí em cima. Esquece o canto. Então, faz de conta que isto aqui que eu estou desenhando aqui não faz parte da nossa contagem.
Primeira coisa, esquece que existe o canto e nós vamos achar o múltiplo. O múltiplo ele vai ser formado do sino, né, da base do sino que está aqui, e também do elemento divisor entre um sino e outro. Quando a gente conta esses dois aqui, eu chego nos múltiplos de 14. Então, é sine elemento divisor. Vou riscar em cima para vocês verem. Sine elemento divisor, sine elemento divisor, sine elemento divisor. E aqui eu tenho somente o sino. Eu não tenho o elemento divisor. Eu tenho somente o sino que está aqui. Então, o que que acontece? Eu preciso descobrir se eu preciso de mais quantos para fazer o elemento, o último sino. Lembrando, gente, que do jeito que eu comecei a contagem aqui, eu tenho que terminar a contagem aqui. Então, e nesse raciocínio, eu faço a conta de quantos quadradinhos eu preciso para o sino, e eu vejo que eu preciso de mais quatro, ok? Que são esses quatro aqui do canto. E ainda não me preocupo com o sino. Então, o mais quatro, ele passa a ser um elemento obrigatório, tá bom? E aí, nós vamos trabalhar os cantos, né? Nós vamos voltar a pensar no canto. O canto, gente, ele é normalmente feito pelo elemento divisor, que está aqui desenhado, jogado um pedaço para o canto de cá e um pedaço para o canto de cá. Ok? Na amostra que eu fiz e na aula, eu comecei com cinco em cada canto. Olha aqui, ó, coloquei cinco aqui, cinco quadradinhos aqui e cinco quadradinhos aqui, certo? E isso nós vamos ver se é o suficiente para a contagem de vocês. Se não for, a gente vai refazer. De forma que vocês possam reaproveitar. Então, vamos fazer devagarzinho aqui, recolhendo o texto, a gente vai lendo junto. Então, a gente começa a somar o canto direito que eu pus 5, o canto esquerdo que eu pus 5 e os quatro que são os mais quatro. Aqui dá 14. Coincidiu com os múltiplos, tá? Mas isso não é sempre que é normal. Agora a gente vai somar, né? Os 14 obrigatórios, os 14 obrigatórios, mais os múltiplos, tá bom? E começa a conta. Então, esse primeiro aqui, eu vou deixar ele em vermelho, a gente sabe que é os 14 que tem o canto e os mais quatro. Então, 14 mais 14, 28, ainda é pouco. Aí eu vou de novo. 14 dos obrigatórios mais dois múltiplos de 14, 42. Esta conta aqui, ela já é bem interessante para quem tem o pano menor que o meu. 42, vocês sempre me falam que é uma conta boa, né? E para quem tem o pano grande que nem o meu, vai precisar dos 14 obrigatórios. E mais um, então deu 56, que é a quantidade que eu usei, tá bom? Aí, se caso vocês tiverem mais, perdi aqui, peraí, ele aparece, mais quadradinhos do que 42, por exemplo, vocês têm 44 ou 46, o que que vocês vão fazer? Vocês vão aumentar no canto, gente. Então, essa conta que está aqui é do canto, certo? Essa conta aqui, ó. Então, o que que nós vamos fazer? Ah, eu preciso de mais dois quadradinhos. Então, o meu canto eu vou aumentar nas argolinhas, tá? Em vez de fazer
cinco argolinhas no canto, eu vou fazer seis, eu vou fazer sete. O importante é, gente, o importante, deixa eu tirar isso aqui que está me atrapalhando. O importante é manter os cantos iguais. Se eu usar sete neste canto, eu tenho que usar sete neste aqui também, tá bom? Lembrando sempre, gente, que o canto, ele é a nossa salvação no acerto da contagem, ok? É isso que vocês precisam ter sempre em mente. Fazendo dessa forma, gente, o crochê de vocês vai ficar equilibrado aqui nos cantos e vai ter espaço suficiente para vocês trabalharem esse sino da melhor forma possível. Eu tenho certeza que com essa visão nova de contagem, vocês vão conseguir fazer um lindo trabalho. Então, eu espero que vocês tenham aproveitado bastante essa contagem, que auxilie mais vocês, né, na confecção do sino estilizado. E até a nossa próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Música.